E aí pessoal, aqui quem fala é o Felipe Madrid com vocês e esse vídeo tá sendo, né, difícil, porque eu não tô, nunca mais postei vídeo, venho com minha cara de pau dizendo que é mais um vídeo pra vocês. Desculpa! Mas voltamos, né, e voltamos com um jogo maravilhoso, com um jogo bom, jogo legal, que é o Resident Evil 7 Biohazard. E eu quero gravar o Village também, e se o 7 for bem, a gente vai pro Village. Desde já peço desculpa pelo tempo que eu fiquei sem gravar, foi sem querer, mas agora tenho novos equipamentos e, cara, dá pra fazer uma gameplay muito melhor. Em vez de eu ficar sincronizando o áudio no Sony Vegas, é só pegar, botar a intro, finalização do vídeo e pronto. E, cara, eu comprei um microfone bom, foi R$ 200, mas. Né? É, né? Então, vamos começar? Vamos, né? Vamos lá, galera. Vamos jogar na dificuldade normal, não sou nenhum profissional. E vamos nessa. Hey, baby! I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news! I'm gonna be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. Olha o Ethan aí. Ethan Winters. Ethan. You were right. I did lie to you. I shouldn't have, but all I can say is that if you get this, stay away. Espero que o volume esteja bom. Hey, it's Ethan. Oh, hey. You all right? You just disappeared the other night. Yeah. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead. She's alive. She's back. They found her? How? What happened? I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank, but she wants me to come and get her. Where is she? Dolby. Dolby, Louisiana. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. Tá bem turvo o negócio, né, velho? Tá bem feio. Eu espero que isso melhore quando a gente sair do carro. Se a gente sair, né? Tá bem bonito o jogo, velho. Umas mosquinhas aí, né? Olha, minha menos. Encontre Mia. Tá, vamos encontrar a Mia então. Tá, shift corre. Ok, shift dá pra correr. É, tá trancado, não sei se você percebeu, sabe? Mas tá trancado. E aqui, agora a gente vai pra cá? Não foi onde a gente tava? Ou não?
Acho que não, né? Deixa eu ver. Dá pra abrir? Dá pra abrir. Sew Sewer Gatherers, episódio 17. Proposta do projeto. Entrar em uma casa assombrada do Louisiana. Ok. Aceite o presente dela. Vamos aceitar o presente dela, né, galera? Será que ela vai dar o quê? Doce pra mim? Que merda é isso, velho? É um cara. É um cara normal, óbvio, mas... Ué? Não tem caminhão aqui pra onde ele passou, então. What? Macima! Aí passarinho. Nem é pássaro isso aí. Não, é pássaro, mas é, acho que é corvo, né? É assim. Nossa. Que merda é isso, velho? Isso é... Parece que... Sei lá, mano. Não faço a menor ideia do que é isso. Parece cavalo. Sei lá, resto de cavalo. Alguma coisa assim, velho. Que merda medonha, mano. What the fuck, velho? Tá, vamos continuar. Isso, mano, desce aí, velho. Desce, velho. Desce. Ué, fechou? Tá, não dá pra... Sair. Abre a porta. Ah, beleza. Não tem nada. Ah, pera aí, tem uma coisa aqui no inventário, ó. É meio de Mia. Pera. De Mia Winters. Enviado 18 de julho de 2017. 23, nas 23 horas e 4 minutos, terça-feira, para Ethan Winters, Dove, Louisiana, Fazenda Baker. Vem me pegar. Ok. É isso, velho. Ah, é um corvo? Acho que é um corvo, velho. Não sei o que é aqui. Nossa. Que nojeira, mano. Meu Deus. Tá. O que é que a gente tem aqui? Tem nada. Tem aqui. Tem algo? Não tem nada. Filmagem da casa abandonada. Ok. Aí fica no inventário. Filmagem da casa abandonada. Uma fita de vídeo com filmagem da casa abandonada. Devil 1 de junho, escrito na etiqueta. Ok. Aqui salva? É, aqui salva. Ok. Vamos salvar o jogo então. Aqui não tem nada, né? Não. E aqui? Não tem nada também. Aqui tem algo. É isso. Não. É, parece um homem com uma pessoa deitada ali na cama. Se é uma mulher, claramente. Não sabemos quem é ainda. Meio que uma prisão isso aqui, né? Não uma prisão, mas meio que uma celazinha. Parece ser os donos. Será que essa é a tal família Baker? Tá, isso aqui a gente tem que usar um fusível, né? Pelo que eu conheço do Resident Evil. Ó. Será que a gente tem? Coloca a fumaça.
Tá. Boo. Where did you find this guy? Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was 2 fucking years ago. I don't do ADR. This new guy? I'm not feeling it. Again? Just don't be surprised if we have to make a change. New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro. Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. Beleza. Cara mó idiota, mano. Como assim? Fiz a lenha. Are we rolling? All right, let's go. Get out of the way. It's locked. After you. So, cara se acha porque deu uma bugada na porta. Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted? Fuck me. I was an anchor, you know? Não, cara, não sabia, mano. Nem quero saber. Faz a merda do programa aí, por gentileza. What's the story, Andre? Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual. How long do you say this place has been abandoned? 3 years. Clancy, get a shot of this. Let's make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Not Hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. Ah, então a família que mora aqui, ó, é a família Baker. About their son, Lucas. Bad seed, apparently. Fantasma visto nos pântanos. Ah, shit! No, I should have worn my good shoes. Ó, na época ainda não tinha um curva aqui, ó, aqui dentro. Oh, shit. Tem, será que ainda tem a mesma merda? Although... make a great backdrop. Ainda tem, cara. Andre, what do you think? Andre? E agora? Cadê o Andre? Andre! Clancy, you see where Andre went? Não, velho, não vi, mano. Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy? Ah, ali não tem nada, né? Acredito que não tenha nada agora. Eu acredito que não tenha nada agora, né? Se não tinha nada antes. Não, acho que não tem, vai, não vai ter. Aqui no mesmo lugar, né? Tá trancado. What the fuck was that? Did you hear that? Ouvi sim. E aqui, será que tá destrancado? Não. Andre! Fuck is he? Andre, where are you, man? Parece que as pessoas de quem ainda estão falando. A família Baker. What the hell? All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. Ok, vamos nessa. Vai pra gente descer. Tá, pelo visto sim, né? What do you see? What is it? Aí o Andre aqui.
que... Nossa, velho. Nossa, mano. Que merda é isso, velho? Nossa. Tá, beleza. Jesus. Eita. Tá, aqui tem um negócio que a gente viu, então vamos ver se funciona agora. Ué, se funciona lá, tem que funcionar aqui, né? Ah, funcionou. Tá, beleza. Vamos descer a escada igual a gente fez, só que com o Ethan, né? Espero que o lado da minha voz esteja bom, galera. Nossa! O cara foi uma quebra bem considerável, mano. Acho que ele quebrou. Se ele não quebrou a costela, ele vai ficar uns 2 dias de cama. Certeza. Ai. Tá. Não tem nada aqui. Por enquanto. Fica aqui. Nossa, que nojo, mano. Água mó contaminada, sabe? Sabe nem que merda é essa e entra. Meu Deus. Tá, vamos lá. Aqui não funciona correr, né? Porque a gente tá na água. Ih, mano, sai fora. Como é que essas merdas pra cima de mim não? Sai fora. Nossa! Meu Deus, mano, o cara ainda mergulhou na água. Mano. Nossa! Uma nojeira, mano. É, esse é o preço de se pagar por querer encontrar a mulher, né? A gente não sabe o que ela ainda, né? Acho que deve ser esposa, provavelmente. Não, deve ser esposa, né? Não tem como não ser. Pra ele vir assim, se fosse, acho que amiga, acho que ele não ligaria tanto. Eu ligaria, eu acho. Não, acho que não, também. Tá, o que temos aqui? Temos papel. Dá pra ler. É, Ben, morto. Harold, transformado. Arthur, transformado. Tamara, transformada. Craig, morto. Leila, morta. Chown, morto. William, morto. Travis, transformado. Peter, morto. Andrew, morto. O Andrew, acho que é o... É... O cara, né, que tava apresentando o jornal com a gente. Jornal não, o documentário, né, com a gente. Clance, L. Não faço ideia do que é L, né? É, Mia. Ó, Mia aí, ó. Aide, transformada. Clyde, morto. Lindsay, transformada. Steven, transformado. Nathaniel, morto. Edward, morto. Nadine, morta. Alex, morto. Tom, morto. Reid, transformado. Susan, transformada. Joseph, morto. David, morto também. Galera, eu acho que eu já joguei esse jogo até certa parte. Eu não sei se eu zerei, mas eu já joguei. Mia? A Mia, velho. Tá, pera aí, vamos abrir aqui. Ah, agora a gente usa o alicate. Beleza. Boa. Mia. Oh, thank God I found you. It's me, it's Ethan. Ethan? Ethan? Are you alright? You shouldn't be here. What do you mean? You contacted me. No, no, I wouldn't. Did I? Did anyone see you? Did he see you? Hey, who else is here? What the hell's going on? Daddy's coming. We need to go. Daddy? We need to go now! Ah, aqui é o papai, né? Essa é a grande questão. Where are you taking me? Someplace safe. Are you gonna tell me what's going on? Baby, you've been gone 3 years. 3 years? Caramba, 3 anos. Has it really been 3 years? Nossa, 3 anos é bastante coisa, velho. E ela nem se tocou do tanto tempo que ela passou aqui, né? Acho que ela acabou acostumando. What is this place? What'd they do to you? Not now.
We need to get out of here first. I think it's this way. A minha tá loucona, né, velho? Tá mó louca ela, velho. Como assim? Mia, we have to talk. That message you sent me. Not me. That wasn't me. But you did. I didn't. Okay, fine. Just tell me what's going on. I'm telling you everything that I know. Isso aqui é... Não, não é possível, cara, que é resto de corpo. Não é possível. Eu acho que não, velho. O melhor. Capaz de cena. Mia, pode ser que seja, pode ser que seja. Are you sure you know where you're going? Family used to bring me food through here. I remember. Você lembra? Que bom que você se lembra. Isso ajuda. There. It's there. This is it. É isso, o quê? I remember this room. There's another door here. I'm sure of it. It's not here. It's gone. It's gone. Quem é essa velha? We're gonna be a family. Now that you're here. Tá. Tinha uma porta aqui, pelo visto, pelo que ela falou pra gente. Ela tá bem louca, mano. Que merda é isso? Parece com a Mia, né, velho? Que merda é isso? Mia? Meu Deus. Tá. Subir esse cara aqui. Mano. Eu disse, não tem nada, né, provavelmente. Não, não tem, realmente. Mapa da casa de hóspedes, vamos ver o mapa. Aqui tem um banheiro, e aqui tem sala de estar. É aqui, será? Não é aqui. Ó, aqui é o banheiro, né? Tem kit de primeiros socorros. Mais kit de primeiros socorros. Não tem nada aqui. O que tá batendo? Não. O que é que aconteceu com você, minha filha? Nossa! Mia? Wait! Wait! Ah, tinha que desviar a faca. Tá. Um segundo. I can hear her. I can feel her clawing her way back inside of me. Get out! Leave me alone! I've been bad. I deserve this. Nossa. Ela tá... bem fora de si, né? Tá.
por enquanto não tem mais nada pra ver aqui, né? Ah, não destrancou, velho. Que... Tá, tem uma machadinha. I'm dead, Ethan. I can never leave. Nossa, velho. Travou sem pena na mina mesmo, né, velho? Ah, é psicopata. Não dá pra pegar nada, não? A faca, cadê? Não tá aqui a faca. Tem o telefone tocando, vamos ouvir. Come here. Who's this? And what the fuck is going on? My name's Zoe. There should be a way out through the attic. Attic. Go there. Now. A mina mandona, velho. Mandou sair agora. Deixa cada uma, né, velho? Opa. Ei, merda, é isso. Tá, ela saiu. Obviamente, né? Ela não é doida de querer tomar outra machadada, né, velho? Ou é? Acho que a gente nem precisa se curar, né? Deixa eu ver. Não, acho que... Ah, vamos se curar só pra garantir, vai. Aqui é onde a gente tava, no caso. Ah, o que dá pra fazer é o seguinte, ó. A gente, dá pra abrir agora aqui, ó. A porta. Agora dá pra abrir. Beleza. Agora temos um fusível. Ah, no, no andar de cima dava pra co... A minha. Opa. Tudo bom? Você quer pão? Quer não? Então tá. Agora dá pra colocar um fusível aqui, né? Cadê? Calma aí. Aqui, ó. Aí, boa, menino. É isso. Agora vamos lá botar ela pra cima. It's okay. It's okay. It's me. Sim. I know you didn't mean to hurt me. Rapaz, na verdade eu queria, né? You shouldn't have done that. It fucking hurts. Nossa, filha da mãe, velho. Como é que te... Ah, você aperta ela, ele começa a tirar. Tá, pera aí, calma aí, vai. Tira aí, então. Bora, meu filho! Tira isso, Ita! Bora, meu parceiro! Tira aí, Ita! Aí, boa, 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 boa! Nossa! Nossa, velho! Como é que a gente vai enfrentar ela, velho? Nossa, velho. Mão. Meu Deus. Tá, vamos parar aqui, né? Tá, beleza. Abrimos isso aqui de cima. A Mia já foi encontrada, né? Só falta deixar ela nos 30, né? Porque normal ela não tá, né? Isso aí a gente já deu pra ver. Bom, galera, acho que foi isso, né? Tá bom, né? Vamos terminar o episódio por aqui. Bom, galera, foi esse o episódio. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Se vocês gostaram, se inscreva no canal se você não for inscrito. Compartilhe para os seus amigos, para que mais pessoas possam ver este canal. Deixe um like também, que ajuda bastante. E, cara, é isso. Tenha um bom final de semana. Tenha um bom final de semana. Tenha um bom dia.
e se cuidem e se mantenham seguros. Falou, fui e tchau, galera.